dele? Cavalo branco. Aí vem de novo, vai. Cavalo branco. Um, dois, três. Capotou. Opa. Segura a motor. Seu rapaz. Vira, vira, cavalo branco é bem doido. Vai lá, vai, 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 vai. Vira a moto. Vira a moto, vira a moto. Essa moto nunca aconteceu. Que bom. Mas aquela ali já. Pega aí. É, aquela já. Queria remendar o pneu dessa moto, tão bom. Caçula, caçula. Esse homem! Que casamento!